Esses dias eu tirei a minha máquina do lugar e depois disso eu percebi que a minha máquina começou a fazer muito barulho na hora da centrifugação. Aí eu fui pesquisar e eu vi que a gente precisa fazer a calibração do tambor nessas máquinas front load toda vez que a gente tira ela do lugar ou que ela teve algum transporte de um lugar para o outro. Então eu vou fazer agora a calibração. Eu vou desligar, vou ligar novamente e aí vou segurar pressionado a tecla temp junto com a de ar fim. Depois de pressionado, ó, tem que segurar as duas juntas, vai aparecer essa sigla aqui, ó, CB. Aperta junto a tecla temp junto com a de ar fim. Aí agora eu vou ligar a máquina. E ela vai ficar fazendo por 3 minutinhos esse alinhamento, né, esse balanceamento do tambor. E aí quando ela finalizar, ela desliga a máquina sozinha.